Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia, Manuel, bom dia, galera. Bom dia, Ivan. Bom dia, galerinha. Vamos lá, né? Terça-feira, 7 horas. Vamos embora para os wins. Bora ver como é que tá esse mercado. Como é que tá o mercado Mercadito. aí? Bom dia, Paulo Roberto, Mari, Diogo Magela, João Machado, Dedé, Júlio Comandos, Marciele Rodrigues, Ed Moraes, Orlizinha, Orlim, Gelson Tonelo. É isso aí, a galera chegando toda. Galera chegando, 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 Chegando. devagarinho sempre. Já estamos Gillette. com o nosso Telegram aberto lá, tá, galera? Já estamos Viviane com o Cíntia, Gillette, Lucas Gomes. Tem notícia? Já tô abrindo aqui, Lucas. Já tô abrindo. Calendar. Não, agora nesse momento não tem não. Teve a 26 minutos no euro. E depois só 10h45. É, daqui 26 minutos tem no euro. Tá certo. 7h30. Uma de dois touros e outra de um touro. De vez em quando eu vou lá incomodar as pessoas só porque elas não dão um oi aqui no nosso chat aqui, daí eu vou lá no Telegram. Daí eu olho e digo: Oi, Laís Medeiros. Oi, Fredson Brazão. Wilton Oliveira. Weber Fernandes, Rodrigo. Gilson Hoffman, Pedro Miguel, Jorge Leite, Alisson Batista. Ah, agora a galera tá vindo dar tchau, viu? Ali, bom dia, viu? Kaká Nascimento, Gustavo Cavalcante. Cássio Franco, Edson Moraes, Lamarck, Carlos Silva. A galerinha fica lá escondidinha, quietinha, mas a gente acha Fica lá moita. eles. Ó, o Fredson deu bom dia, o Pedro Urso estava lá também, daí eu não falei porque ele já estava. Já tinha entrado aqui, Lucas Gomes. Pedro Miguel, doutora Vanessa, bom tempo. Bom dia, bom dia. Isso aí, Lucas, sim, nós já vimos que 7h30 tem duas notícias no euro. Mas é um áudio da Alemanha, depois de um touro, conferência de consumo espanhol. Não deve ter grandes movimentações no mercado, não. Mas tem que cuidar, né? Vamos ficar de olho, porque É. hoje em dia diz assim, como é que é o lagarto lá? O lagarto dá um espirro lá, as velas se estouram para tudo que é lado. Tem notícia no BRL, afeta até o OTC. Bom dia, Eliseu. Bom dia, Cássio Franco, xerife trader. A gente vai ir bem com calma, galera, bem com calma hoje. A gente vai analisar bem, porque o mercado ele tá meio complicadinho e a gente vai
Aí com muita paciência aí. É, ontem ele pegou umas peças nós. Então hoje. Bom dia, Dilso Hoffmann. É, cadê o Dedé? Cadê? Cadê o nosso Gabrielzito? Deve ter dormido muito tarde ontem. Vou botar essa internet de novo. O Gabrielzito. Mas vamos chegando e deixando o like, galera. Daqui a pouco ele chega aí, o nosso. Daqui a pouco eu cheguei atrasado. É. Ah, mas ele tá aí, havia ela já deu sinal lá nos meus grupos lá. Já deu sinal lá nos meus Já deu grupos. sinal. O Gabriel. Aí, Gabrielzito chegou. Gabrielzito, bom dia, Gabrielzito. Nós estava falando e você não morre mais agora. É, o Dedé tinha acabado de perguntar, cadê o Gabrielzito? Ana Laís Medeiros, ó, ela deu bom dia agora. Bom dia, bom dia. É, relaxa, Gabriel. Estamos juntos, estou no trabalho. Gabrielzinho, é uma figura. Tudo incrivelmente bem, Gabriel. Tem que pegar e mudar o teu nome, botar Gabrielzinho Fonte. Gabrielzinho. Nosso querido Gabrielzito, rei dos teclados. O tecladista. Ah, ele toca teclado, não, ele tecla teclado. Gabriel Vanço Forte. Tu ouve música, Gabrielzito? Eu ouço. Qual é a música que tu mais ouve durante o dia? Essa aqui, ó. Se for teclado mecânico, então. O som dos teclados. Eu nem vou apertar nada aqui, porque senão enlouquece meu teclado. Eu tô apertando só do coisinho, hein? Aí tá grandão. Bom dia, Ilanis. Freitas. Buenos dias, galera. Já vou pedindo para vocês ir lá e sentar o dedo no like. Hoje a gente vai com mais moderação nas entradas, vamos com calma. Fiz duas entradinhas agora de manhã e deu boa, mas continua aquela coisa de pegar e terminar em cima da taxa. Terminar lambendo a taxa. Não, parece que tem um ímã ali que fica assim. Sabe o que parece? Parece uma bússola quando tu quer ir pro norte, tu coloca e fica direitinho perto do norte que ela fica assim. É. Bom dia, Jardel Gilson Tavares, Jardel Barbosa. Onde eu não falei, nós fizemos um meet ontem com a galera da turma 2, e aí nós estávamos conversando ontem,
E eu falei aqui desse EuroGBP ontem, lembra? Lá no fórum do Forex. Que se ele rompesse aqui, ó, Ele ia descer tudo. ele ia descer tudo. Olha o que está acontecendo. Você falou, ia ser um dia inteiro rompendo isso aí. Olha aqui. Desde lá de cima. Ele estava aqui, ó, quando eu falei, ó. Ele foi lá e voltou. E aí, se tivesse colocado, como eu falei, lá a taxa, daqui já estaria valendo. Saulo Nascimento, bom dia. Bom dia, galerinha. Bom dia, galerinha. Chegando com aquele dedo no like, gente. Like. Like. Falta 15 pessoas para a gente chegar em 8.000, em 9.100. Então, vamos 9.100 chegar? Vamos chegar? pessoas no canal. Vamos lá, vamos dando essa força aí. Quem não é inscrito, se inscreva. 9.100, aí daqui a pouco só falta 900 para os 10K, aí 10K vai ter festão. Bom dia, Daniele Grazina. Aí 10K vai ter festão, sorteios. Aí vai ser bonito. Jimmy, bom dia. As velhinhas estão pequenas. Pequeninha. As velhinhas estão. Eric, o Eric chegou. Bom dia, Eric. Bom dia, bom dia. Djalma Lourenço também. Renato César, meta batida hoje. Aí é bonito, é bonito. É bonito, tem o resto do dia para aproveitar agora, Renato. Passamos com olha só, a vela chega ali e fica parado. O SDJPY tem uma meia hora que está no mesmo lugar. Olha aqui também, ó. O AudiCard. E é o AudiCard, né? Esse AudiCard aqui. Uma excelente operação para o Forex aí, galera. Quem opera Forex aí, ó, se liga, ó. Não preciso nem fazer o desenho da bandeira ali. Eu já peguei o esquema. A gente joga para lá, ó. Dizendo que ele vai romper ali. Ele rompeu aqui. Então ele pode chegar aqui em cima, aqui, ó, galera. Eu vou botar essa ordem lá no Forex. Deixa eu entrar aqui. AudiCAD, cadê o AudiCAD? Tá ali o AudiCAD. Vamos colocar uma ordem pendente, uma buy stop no preço. E eu quero pegar essa. Só se ela romper aqui em cima, na 0,25. 0,89, 0,25. Começou a dar uns estouros. Euro USD tá que nem avestruz.
Vou botar 0,30. Bom dia, Jesse. Ó, Jesse chegou aí. Tá de boa aí hoje, Jesse? Só de boa na lagoa. Qual é a taxa lá em cima mesmo? 216, 089, 216. Tô na cama ainda. Aí, Jess. Aproveita. Aproveita o friozinho, que no calor você vai sair da cama 6 horas da manhã. Dedé Barbosa, estava estudando Fibonacci. Cara, cada dia aprendo mais desse negócio. Muito bom. Olha lá, 8 do mini curso. Aí é bonito. É, o mini curso tá bem legal. Nem é mais mini curso, né? Mas vamos manter o nome só. Bom, já coloquei lá o AutoCAD. Coloquei AutoCAD no Forex. AutoCAD no Forex. Frio e chuva, ninguém merece. O Jess colocou. Aqui hoje tá mais tranquilo, eu tô até sem casaco. Milagres acontecem. O Eu Emmanuel sem casaco. não tomei nada. Olha aqui. Olha o Euro. Sim. Aí, ó, virou uma avestruz. É a própria, Jorge. Mas ela tá respeitando ali o H1 ali, ó. Por enquanto. Isso aí foi alguma coisa, ou foi alguma baleia que largou uma ordem grande no mercado, ou foi alguma notícia negativa que teve fora do eu. O Dedé, aí que coloquei a aula 9 do mini curso para minha mulher assistir. Disse que se ela ficar brigando comigo, não vou ficar rico e ela vai ter que ficar comigo pobre. A aula 9 não opere assim, né? Uma coisa assim. Ah, o jeito certo de operar, se não me engano. Eu fiz um resumo do que você fala da raiva, chegar bravo, chegar estressado na frente Não do adianta gráfico. nada. Se a gente não tiver focado, tiver muito problema e muitas coisas para resolver, não vai dar certo. Ah, o Jorge pegou esse Euro SD, ó. Pegou lá na ponta do pavio, né, Jorge? Deu win, né? O pessoal são loucos pegar as elas assim. Ela pode terminar no Japão e ele tá pegando. A não ser que ele pegou para baixo a hora que começou a estourar. E sim. Bom dia, Magno. Magno Capite, é esse? Magno Capite, sim. Ah, Magno Capiche. Capiche, meu. Vamos com calma hoje, porque o mercado está estourando. E esse GBP USD, hein? Você tá nele? Eu estava olhando, mas ele. Só se ele viesse ali, ó. Porque eu estou achando que ele pode fazer uma vela aqui, ele não, de repente,
por as médias estão apontando para alta aqui, ele pode não fazer uma vela vermelha. Mas se a gente pegasse ele aqui, ele pode terminar uma vela aqui embaixo aqui para fazer de repente a segunda da Harami. Termina verde, mas tem um pouquinho de Aqui retração, né? embaixo com um pavio, né? É, até isso eu estou olhando agora, porque olha. Lá na 1.16.008. Eu marquei na 1010, 6010. E outra coisa, pegar para o final de vela ainda. É, mas ele tá subindo devagar, né? Aí Não, mas é. dá mais coisa, então. Agora começou aí, ó. Daí ele tá mostrando que retrai, ó. O pior se fosse e parasse. Fosse, parasse. Fosse e parasse. Tá indo lá, galera, ó. Aí é bonito, Jorge. Se liga aí, GBP USD. Mais um pouquinho, velho. Esse ontem trollou nós umas duas vezes, três vezes, eu acho. Três vezes. Meu Ah, Deus. minha anotação não tá aqui. Esqueci ela. Mas hoje não vai trollar. Bom dia, Geilson. Douglas Alves também chegou aí. Bom dia. Ah, mas quando fica assim, eu não tenho muita convicção de pegar, não. Tá Não, muito paradinho. é que chegou para o final da vela agora. Agora eu nem estou Ah, mais. não, é assim. Mas eu tô falando no movimento, assim, quando vai, sabe? Aquela tremedeira, sei lá. Ultimamente essas tremedeiras tá trolando demais. Eu peguei aquele Forex no SD lá também. Eu peguei para cima aqui. No euro? É, tá lá. Ah, falando que vai voltar tudo, assim. Tá 2 dólares e 15. Aí é bonito. Meu AltCAD pegou minha entrada lá. Por causa do spread. É, o AltCAD ele só deu uma corrigidinha, agora tá indo embora de novo, né? É isso que eu quero. Que vá pra lua. É pelo spread ele fica negativo, mas Não, mas daqui a pouco é que ele tá fazendo as velas pequenininha, é, não é. O que eu quero é que ele suba tudo né? agora. Daqui a pouco ele começa a apagar. É isso aí, xerife. Bora dar o like, galera. Vamos chegar a 100 likes, 76 likes. Bora lá, galerinha. Bora lá. Bora lá. Chegar a 100 likes para trazer mais gente pro canal, para crescer o canal. Dá essa força aí pro Ivazito. Chegar a 9.100, rumo aos 10. A conta não está batendo nos likes. Não está mesmo, Eric. Tá aí, ó, o Eric colocou o link de cadastro da Cotex. Quem quiser abrir uma conta na Cotex com o nosso link aí, depositando 100 dólares, você pode usar esse código aí, Trader Ivan Júnior, para pegar um cashback de 50%. E aí, se você fizer isso, você vai poder participar do grupo da Resiliência, que tem o um mini curso que o Dedé falou ali, que já assistiu a aula 8 e agora passou a aula 9 para a mulher dele. Então, você vai aproveitar esse mini curso que já tem 21 aulas. Já não é mais um mini curso, já é um curso completo do operacional. A E gente além disso. tinha ideia de fazer umas 10 aulas, né? Foi indo e se transformou em 21.
E ficou legal, porque cada aula é uma estratégia, um operacional, então tá bem didático o negócio. Você consegue acompanhar do básico até entender o gráfico aqui, como que a gente opera. Tirar isso aqui. E além do mini curso, ainda você pode participar de lives exclusivas só com as pessoas daquele grupo. Saúde. Desculpa aí, galera. Só com o pessoal do grupo. Então, bora lá, galera. Bora lá se inscrever na Cotex com o link. Com esse link aí e usar o nosso código. Deixa seu like aí, galera. Bora lá. Dá essa força aí. Bora lá, bora, bora lá. Bom dia, Paulo Espíndola. O Eric também colocou aí o link da mentoria. Começa quinta-feira, daqui 2 dias. São 2 aulas introdutórias. Quem entrar lá no grupo da Resiliência vai participar dessas aulas introdutórias. E na segunda-feira começa a mentoria turma 3. Se você quiser comprar a mentoria, tá aí o link. Você pode parcelar em 12 vezes no cartão. E também vai ter acesso ao mini curso, já está lá na área de membro da plataforma. Você já pode começar a assistir as aulas, aproveitar o feriado de amanhã e assistir, fazer, maratonar as aulas. Está aí. Sim, Geilson, a gente viu que tinha notícia 7:30. Vamos ver se... Aparentemente não é nada que vai dar aquela afetada no gráfico, mas como está tudo meio devagar, né? Pode ser que sim. Diga, Gabriel. Vai dizer que você estava pensando na. Nas figurinhas lá, o Gabriel. Lá vem, vai falar assim: põe o pirata. Ah, sim. Se você fizer o cadastro na Cotex aí com o nosso link, manda o seu ID e mais o comprovante para mim ou para o Gabriel aí. Chama no privado e mande para a gente, que a gente confere com o Ivan. E aí o Ivan dando ok, a gente já coloca vocês no grupo. No grupo da Resiliência E aí você já começa a aproveitar esses conteúdos. Então, se você fizer esse código aí, o cadastro com o nosso código, mande para mim no privado ou para o Gabriel. Beleza? Cadê a música? Pé na areia, caipirinha. Aquele grupo lá, agora a gente já pode excluir lá para a galera mandar no privado de você, senão vamos continuar mandando lá, né? Sim, o grupo do ID, né? Acho que foi o Gabrielzito que fez, não foi? O grupo? Aí pode excluir aquele grupo lá. E a galera manda no privado, né? Isso. É na areia, é pirim, na água de cu, cervejinho, é na areia, beira do mar. Aí, Dedé. Eu, como cantor, ainda bem que o Dedé não mora perto de mim, né? Senão ele é motorista de ambulância. Se ele vê eu cantando, daqui a pouco eu vou... Vamos lá. Bate na sua casa. Ivan tá passando lá. Vamos lá.
Deixa eu ver aqui se eu consigo excluir aquele Debara Salaman que mane. Então, lembrando, galera, vocês têm que mandar lá para o Gabrielzito e o Emanuelzito. Apagar e sair. ID, Cotex, Salaman que mane. Pagar para todos. Lá se foi. Mais um que estava usando as memórias. Essa doutora Vanessa, só que não. Ah, mas alguns momentos bons tem que ter tido, né, doutora Vanessa? Claro que de repente ele tinha uma voz que nem a minha, assim, daí não é bom tempo não ouvir cantando com a voz de taquara rachada, né? Ó, o Primus Trader tá perguntando se o GBPUSD fez uma armadilha ou se ele ainda não entendeu o que é uma armadilha. GBPUSD, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Não. Não. Aqui, ó. Ó, que fez. Presta atenção, ó, rapidinho, ó. Aqui fez uma vela verde, uma vela vermelha, fez uma resistência, foi rompido. Fez outra resistência aqui em cima. Essa vela veio e rompeu o suporte, porque aquilo lá é uma resistência, tudo que tem abaixo é um suporte. Essa vela veio e rompeu. Essa vela aqui, se ela tivesse tocado ali de novo no suporte e tivesse descido tudo ficado, ficaria vermelha, ela seria uma armadilha. Se não entendeu, depois volta essa live nesse momento e vai olhando, e vai olhando, vai olhando até. Mas na mentoria, a galera vai entender assim, ó. Nos mínimos detalhes. É, entende a estratégia, entende os pontos de entrada, os de não entrada para evitar o loss. Peguei o EURSD para cima ali aquela hora. Ganhei um dólar e pouco, que daí ele me estopou. Agora eu peguei para baixo, ele está com 4 dólares e 25. Aí é bonito. E assim a gente vai indo. Cinco Ah, doleta ele era já. cantor mesmo. Aí, ó, então. Mas então, pelo menos a música ele cantava bem. A música ele cantava bem, né? Pé na areia. A caipirinha. Água de coco. Bom dia, Marrom Metsenga. Fala, marronzinho. Essa tocha, do jeito que tá, até cantando, até o Ivan cantando, pode dar direitos. É? Ah, mas então eu vou começar a cantar tudo errado. Pé Não, na mas eu. areia, uma vodiquinha, Mas. aguardente, uma Mas. cervejinha. Cantando não dá, não. Luiz Felipe, bom dia. Ele escreveu bom dia, Ivanzito. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Essa galerinha que tá chegando aí. Galerinha, já chega deixando o seu like, galera. Dá essa força aí pra gente. É, nós estamos com 158 pessoas assistindo e 97 likes, não pode? Não chegamos a 100 likes, galera. Já tinha que estar uns 120 já.
Eu sei que se vocês são férias nesse negócio de deixar like, galera. Então, vão lá, deixa o seu like para ajudar a gente. Para mais pessoas virem se inscreverem no canal para a gente chegar em 10 mil. Terá muitos prêmios para a galera. Terá visitas ilustres aqui. Já convidei o senhor Flávio, já convidei o Luizito. Vai ser um festão. Bom dia, Costa Júnior. Para a gente fazer uma festa aí, uma festa. Pode ser o Lucas Gomes, mas eu vou remover a sua mensagem aqui, porque às vezes o pessoal pega pelo que está no chat e não pelo que a gente está falando. Então, beleza? Não é nada demais não, mas é só para o pessoal não usar o chat aí como entrada. Esse Satoshi é uma figura, cara. Esse Satoshi é uma figura. Tu tava sumido, né, Satoshi? Que deu, como é que é o nome do outro? É o Boruto? Não, como é que é? Esse Satoshi é uma figura. Eu sei, Luca Gomes, mas Não, galera, não passem taxas aqui, porque a galera pode pegar a sua entrada. E o intuito não é a gente ficar passando entrada, entrada, entrada. O intuito é a gente fazer entrada junto com a galera e fazer os wins aí, vocês fazerem os wins junto comigo. Não, de repente vocês ficarem colocando um monte de taxas aí, porque ela pode, tudo pode. No mercado tudo pode. Então, muito cuidado. Se você quer que eu olhe um par de olhos, e você pode ter certeza que eu estou olhando. Todos os pares que tem aberto aqui, eu estou olhando. E eu sei que ela. E vocês podem ter certeza que eu sei porque eu tô olhando pelo Forex e eu sei que ela tocou num fundo lá. Beleza? Não, mas tranquilo, meu querido. É só pra galera não ficar. É, a gente entende a sua análise e tá tudo certo. É que muitas pessoas vai pegando tudo, além do que a gente fala, ainda vai olhando o chat e pegando e olhando para ver se tem alguma coisa, entendeu? É só por isso, só. Pé na areia, caipirinha, água de coco, cervejinha. Tamo junto, Lucas. Tamo junto. Ivan, dólar e mini índice são parecidos com a OB? Você opera, doutora Vanessa, estou perguntando. Eu não opero, mas a galera que entende de gráficos consegue operar mini dólar e mini índice tranquilo. Eu não opero, nunca operei. E também, assim, eu não. O mini dólar até seria viável. Agora, pelo que eu vejo de relatos.
a B3 aqui, e algumas outras coisas não. O mini dólar, o mini índice até consegue operar tranquilo com. Porque o gráfico não deixa de ser o mesmo, né? Como se fosse o do Forex ali. Se você souber operar, e souber o que está acontecendo no mercado de OB aqui, tiver muita noção, você consegue operar qualquer gráfico. Qualquer gráfico mesmo. Bom dia, Christian. Bom dia, Manuel Santos. Cara, gente, aparece quando vou tentar fazer o depósito que meu CPF foi alterado. Cara, se for na Cotex, entre em contato com o suporte, porque o CPF é um campo que você não consegue alterar depois que você faz o Não, cadastro, entendeu? o que pode ter acontecido é você tem que ver de repente se não houve alguma alteração no seu CPF lá por alguma coisa, mas não ali, lá na Receita, ou não sei onde é que é ali no Você tem que entrar de repente no site do governo para ver, colocar o seu CPF para ver se está tudo certinho lá. Senão eles vai aparecer para você lá. É, se não, se você não tiver nada alterado no seu CPF, na Receita, você exclui a conta e faz de novo. Tenta fazer de novo. Exclui a conta, Manuel. Exclui a sua conta na Cotex. Faz um outro e-mail. Aqui tá tudo normal na Cotex, mas daí não teria problema de você fazer depósito. Consegue sim, Douglas. Você consegue fazer direto por Pix. Você pode fazer por Pix e já entra direto lá, na Cotex para você. Exclui a sua conta do Manuel. Exclui a sua conta. Saca o dinheiro que tem lá, vê se. Se não tem nada, beleza. Se tem alguma coisa, você tem que sacar o seu dinheiro, e daí o problema é esse, que daí pelo CPF, né? É, lembrando que tem algumas coisas que bloqueiam seu CPF, né? Não comparecimento às eleições. Então tem que ver essas coisas aí também. É o que o Eliseu está falando aqui, ó. Só consultar o CPF. Se estiver regular, você pode fazer um cadastro de pessoa física no ECAC. Aí você verifica se tem algo pendente no seu CPF que está bloqueando ele, entendeu? É isso aí. Samuel Emílio tá pedindo para olhar o Euro USD. É, eu tô. Eu tava de olho nele aqui no Forex. E adivinha, eu já tenho uma operação para cima aqui. E não. Bom dia, Thiago Rocha. E não. Porque ele chegou no H1 aqui, ó. Mas é que ele tá lutando aqui ainda, né? Ele tá lutando aqui, galera. Ele pode terminar vermelha essa vela aqui, tentar acontecer que nem isso aqui, ó. Fazendo força para baixo. Por isso que não é uma boa de momento. Vamos ver os outros pares aí. Recanto dos Lagos, o Ivan, sim, só mercado. Eu ainda estou devido às atividades com marketing digital. Mas o Ivan hoje é só mercado. Logo, logo, Emanuelzito estará só comigo aí. Só comigo aí, operando o mercado financeiro. É, logo, logo
O objetivo é ficar. Mas o marketing digital hoje é mais tráfego pago, anúncio, essas coisas, então não toma muito meu tempo, mas. Sim, Lucas, mano. Você tá certo? Tem que esperar essa vela aqui para ver se vai confirmar, porque ela pode fazer duas velas e essa aqui descer aqui embaixo. É, não, Lucas, é que você está falando uma. E é por isso que eu falei, as coisas que vocês colocam aí, a gente até vê. Mas eu já estou acompanhando já aqui no Forex, né? Eu trabalho no escritório de contabilidade, às vezes está dando muito problema no CPF. Geralmente é falta de declaração de imposto de renda. É, a Receita está pegando pesado, né? É, o meu estava assim. O meu estava assim um tempo atrás. Meu CPF eu tive que regularizar por causa disso. Eu trabalhava como encarregado de instalações hidráulicas, e aí era um contador da empresa que cuidava lá para a gente, né? Aí daqui a pouco, agora chegou e para mim estava tudo certo. Chegou agora que eu fui abrir a minha empresa para fazer para pagar o imposto de renda daqui, pelas mentorias, mercado, essas coisas assim, que agora eu estou só como trader. Aí meu CPF estava com problema lá. Daí eu peguei, falei para o contador olhar lá e a gente resolver esse problema. Daí não tinha sido declarado imposto de renda em 2019. Mas aí eu fui lá e paguei 400 e poucos reais lá para ele resolver para mim lá, que era para desse negócio do imposto de renda. Ele fez lá o pagamento desse coisa do imposto de renda e já liberou daí normal de novo. Sim. E é fácil hoje, você consegue fazer tudo até pelo site, se você quiser lá. O site da Receita, você entra, você consulta seus débitos e depois você consegue até parcelar lá, fazer o acordo e já parcelar. Mas se você tem dificuldade com isso, procure um contador. Aí ele vai te ajudar. Estou abrindo um MEI para conseguir declarar. Isso aí, Samuel. Qual que NAI você usou no MEI? Eu não é um MEI, é uma micro. Ah, micro, época de valor, né? Caso do valor, tem que ser uma micro, não pode ser um MEI. Eu ainda não abri a conta no Forex. Você acha melhor eu esperar a mentoria? Você vai ter mais conhecimento, Dedé. Vai ter mais, aprofundar um pouco mais o Forex. Mas você pode abrir e já começar a copiar o Ivan aí, ó. É. Agora operar sozinho, operar o Forex, daí tem que ser só depois da mentoria. Eu sempre indico para os meus alunos, aprenda opções binárias e como o mercado funciona, e depois você ficará tranquilo para saber como o Forex funciona também. É, eu disse que eu ia devagar, eu acho que o mercado me ouviu, porque
Também tá devagar. Não, as velas tudo pequenas, tudo. Ó, viu o que eu falei, ó? Ela simplesmente veio até aqui embaixo. Agora tá subindo de novo no euro. E ele tá naquela luta ali da H1, se rompe para baixo ou se volta novamente para cima, hein? O Diogo Magela está falando, ó, MEI, na verdade, não pode ser de forma alguma. Depois a Receita vai aplicar multa altíssima, pois trader não está dentro das atividades de MEI. Tem que ser ganho de capital. Eu abri uma microempresa. Já para não ter problema, porque se tu ganha acima de 80, né? Tem que declarar acima de 80 mil isso, né? 80 mil, se eu não me engano, já tem que ser uma micro e não pode ser um MEI. É, o CNPJ é mais barato pagar imposto, mas você tem que declarar mesmo como pessoa física, Todos os seus ganhos você tem que declarar. A diferença entre empresa e pessoa física é conforme os valores, você vai pagar mais imposto como pessoa física do que como empresa, entendeu? Mais imposto. Ah, tá difícil, tá difícil, tá difícil. As velas começam sem pavio e vão sem pavio. As que têm pavio é mais pavio do que corpo. Mas é isso aí, a gente tem que ter paciência e pegar a opção na hora que for uma opção certa aqui. Ederson, não sei. Hoje é feriado nos Estados Unidos, não sei. Eu estou consultando aqui, não tem nada. Ontem foi. Era ontem. É. Eu consultei aqui agora, não apareceu nada. Só sei algum que mais novo, que não tem ainda aqui. Nossa. Galera, tô indo lá dar o meu like. Eu quero ver se vocês deram um de vocês aí. Bora lá, bora lá. O meu like é o 122. Vamos lá. É 177 pessoas, 123 likes. Vamos chegar a 170 likes aí. Bora lá, bora lá, bora lá, galerinha. Wesley Souza, bom dia. Família Oliveira, 0x0 Adriano ainda, Araújo. Adriano. Tá aqui, meu querido. Tá aí, meu querido Adriano. Família Oliveira. Isso aí. Bora lá deixar o seu like, hein, galera. É isso aí, Adriano. Agora ele viu ali. É. Bom dia, bom dia. É, estamos olhando aqui, só que o mercado tá muito paradinho. Sim, ele tá devagar. Devagar, quase parando, umas velas sem pavis. É, Binho, e a gente tem que ir com calma. Feriado amanhã no Sul, tchê, uma roma de cega. Para nós agora mudou o calendário, né? Para a gente tem que seguir o calendário dos Estados Unidos, não do Brasil mais. É, não. A galera diz, ah, é. Aqui esse mês tem dois feriados. Tem o 7 de setembro e tem o 20 de setembro. 20 de setembro é a Revolução Farroupilha, né? E aí. Só que pra gente, pra mim. Para mim não terá feriado, não, galera. O calendário mudou.
Senhor Sortudo, bom dia. Reinaldo Vargas. O Manuel veio e perguntou para mim, Ivan, nós vamos trabalhar nos jogos da seleção brasileira? Tá, vai sim. Aí eu perguntei para ele assim, ele disse assim, Eu já sei que você vai falar. ele perguntou se a gente ia trabalhar no jogo da seleção brasileira. Eu disse, vamos, só não vamos se você for escalado pelo Tite lá para jogar, senão. Só se eu for a bola. Se não você não for escalado pelo Tite lá, a gente vai fazer live, né, Manuelzinho? Ah, a gente faz live de verde e amarelo, não tem problema. Ah, claro, claro. É. Bom dia, Tainara. Bom dia. Peço por gentileza para vocês que estão chegando e a galera que já está aí, né? De lá e sentar o dedo no like aí, galera. Sim, Gabriel Cruz, está bem, bem devagar hoje e depois de ontem a gente resolveu também dar uma segurada e pegar bem mais certeiro aí para não prejudicar o nosso capital e nem o de vocês que estão assistindo a live. Se a live terminar 0-0, vai terminar, entendeu? A Mas gente quer fazer a entrada, mas vamos cuidar. a gente não quer que esse mercado trole a gente. É. Um dia de loss é suficiente para tomar Não. cautela depois, entendeu? Aquele dia de ontem eu quero esquecer. Esqueço. É isso aí, Matisse. Quem é empreendedor não tem feriado, não. Isso aí, vamos para cima. Que vale mais, o win aqui só conta subindo ou loss no futebol e vem o Neymar caindo. É. Ah, Dedé. Eles ganham milhões lá e a gente, com eles, a gente não ganha nada. E Bom tem dia. pessoas que brigam ainda por time. Pessoas têm que ter consciência que eu vejo isso até aqui no Sul, é uma rivalidade extrema, né? Entre gremistas e colorados. E isso é completamente errado. Tu pode sentar numa roda e ficar brincando e tirando sarro do seu amigo ali. E isso é o máximo que pode acontecer. Agora, brigar por time. Você pega e vai lá e briga e se machuca e tem gente que faz isso, né? Brigam com torcidas aí, brigam pelo time, o time tá lá, os caras ganham milhões, simplesmente eles vão olhar pela TV e vão dar risada de você lá que não tá feliz porque seu time perdeu, por isso e aquilo, eles perderam lá e estão se confraternizando junto com o pessoal que eram rivais ali no jogo, e isso é uma coisa também que tem que ser certo, não tem que os jogadores serem inimigos também. Eles estão se divertindo lá e você está brigando pelo time e eles ganham milhões lá todos os meses, não, milhões não, mas eles ganham. Tem jogador aí que ganha 800 mil por mês. Não, não tem, galera. Tem que colocar na cabeça o seguinte: tudo que é demais faz mal. Você tem que ter um equilíbrio na sua vida. É isso aí, Dedé. Eu também gosto, também gosto. Bom dia, Marizete. A única briga que a gente gosta de ver aqui é dos ursos e dos touros. É isso. Dos ursos e dos touros. E olha que a gente fica só assistindo, né? É. Ó, o Junior chegou. Ó, abriu o CHF. CHF.
Vamos ver, vamos ver, perere, perere, perim, tchê, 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 tchê. Pedro Urso, eu não brigo não. Ah, porque é dos ursos e do touro. Ah. Olha lá, sou da paz. Pedro Urso é um aluno do Luiz, e eu Olha. ajudei o Luiz a fazer a T6 lá. E eu fico muito feliz. Ele está sempre me acompanhando aí. Esse é um cara que está sempre me acompanhando. Eu fico muito feliz quando ele me manda os resultados dele ali e manda as mensagens dele, que ele está sempre acompanhando aí. Eu fico muito feliz. Cara, só tenho uma coisa para dizer para ti. Torço muito por ti. Pode contar comigo aí. E quero que você seja muito feliz aí nesse mercado financeiro, cara. Eduardo Vantes, bom dia, Ivan. Tô só tomando meu café e já vou comprar mentoria. É bonito, Eduardo. Show, show. Ô, Pedro Urso, mas eu vou criar uma conta, José Touro, e aí a gente briga aqui no chat. Bora lá. Sem taxas, Lucas Bittencourt. Ah, então é no PicPay. Aí, ó, o Gilson está falando. Tem mais alguém com dificuldade em depositar via Pix no PicPay ou PicPay? Hoje está dando o seguinte erro: o valor do campo CPF foi alterado. Ah, aí responde a pergunta lá do Manoel, lá, do Manoel Santos. Daqui a pouco resolve, gente. Deve ser alguma coisa no, no, na Um falha de comunicação. bugzinho que daqui a pouco volta. Falha de comunicação, alguma coisa. Mas é isso, é abrir um ticket, eles vão verificar lá. Mas é no sistema de pagamento, então, não é na Cotex, é no PicPay. E esse GBPCHF, hein? Eu estou Deixa eu. olhando isso. É aqui, poderia ser uma entrada. Você liga aí, galera. Para 7, para 8. De BPCHF, na média aqui, ó, pega para cima aí. Pega para cima, na média de 20 ali, pega para cima. De BPCHF, para um time mais curto. Não, mas é para subir. Agora você já veio aqui. Suba. Lembrando, ó, eu diminuí minha mão, baixei minha mão, então vamos ficar de olho aí, vamos cuidar, galera. Suba, querida, agora vai lá em cima, fique verde lá agora, bem linda. Vai buscar aqui o pavio aqui em cima, depois você paga a gente bem lindo. A gente fica muito feliz com você. Rompe a média de 10. Bora subir, bora subir. Bora. Lá em cima, verdinho agora. Isso, vai subindo. Não. Não tem nada segurando você até aqui, querida. Venha, suba. Suba, suba, queridinha. Suba, sua linda. Suba, sua linda. Bora, verdinha. Se é a média ali, eu tiro. Eu tiro a média ali, se for para isso aí que tá te atrapalhando.
Agora não tem mais, ó. Pode subir. Vai em cima, vai. Suba. Suba, sua danada. Lá em cima. Ela testou ali, ficou verdinha do jeito, não conseguiu subir. Ela voltou de novo. Agora ela vai ir para romper. Suba. Vai. Vamos, vela, para a lua. Vamos, velhinha. Suba, sua linda. Suba. Suba. Lá, ó. Suba. Agora dá um tiro para cima. Para E ela dá um cima, velho. tiro para baixo. Bora, agora vai. Agora vai, agora eu sei que vai. Vai, mais um tiro para cima. Vai, mais um. Mais outro. Bora, mais outro. Lá em cima agora, mais outro. Para cima. Mais, lá em cima. Lá em cima. Isso, segura. Temos o primeiro Pagou! win. Primeiro em. Depois de 1 hora e 8 minutos, a gente tem o primeiro win. É, galera, você viu como é que tá o mercado. E assim a gente vai bem, com calma, bem tranquilos, sem pressa. O meu foi um pouquinho mais calmo que eu peguei quase na Pouquinho ponta do depois pavio que ali. rompeu, né? É. Só por Deus, o Diego. É, ficou ali brigando na taxa, né, Diego? Os fundamentos hoje em dia, o mercado não tem muitos fundamentos. Ele tá é meio doidão mesmo. É. Mas pagou. Pagou, pagou. Bora lá, galera. Bora chegar a 200 likes aí. Tem 205 pessoas, 159 likes. E agora baixou o payout dele. Sim, agora vamos tirar. Meu Deus, que infarto! Ele jogou minha taxa mais para cima e foi mais infarto ainda. Fica rico, fica. É, ficou nessa situação aí, Felipe. Fica rico, fica pobre. Fica rico, fica pobre. Bom que ganhou, fica rico. Já vou sacar o meio trader. Ô Dedé, vou cancelar meu plano de saúde, porque com esses infartos não preciso passar no médico. É, do jeito que tá, não precisa mesmo. Seu coração tá bom. Esses pares não andam fazendo mais harambe, muito difícil fazer harambe. Mercado tá bem difícil fazer harambe. A gente olha assim, bah, fez uma vela negando a baixa, vai fazer uma harambe. Ela deixa um paviozão e. É, você olha o histórico assim para trás, né? Tá ficando difícil fazer mesmo. E ainda mais com vela sem pavio, né? Isso aqui, olha, costuma fazer assim, fazer uma vela vermelha e essa vela aqui vira aqui em cima, assim. E aqui começou a chover. Calma, senhor Anderson, vai com calma. Então pega a entrada e sai da frente do gráfico. Deixa acontecer, depois você volta. É, galera, eu já disse o que eu fazia, galera, o que eu fazia antes do. Ou você faz assim, ó. Você quer ficar no computador? Fique no computador. Mas pegue e minimiza a tela ali. Se você não consegue acompanhar, se você fica muito nervoso, minimiza a tela. E espera ali, fica olhando o reloginho ali no computador e espera terminar. Porque pode.
você pode ficar muito nervoso mesmo. Galera, só um pouquinho que eu vou fechar a janela aqui, que tá chovendo aqui, vai molhar aqui dentro aqui. Vai conversando aí, Manuelzinho. Vamos conversando, conversando. Vamos lá, galerinha. Vamos deixar seus likes. Como estamos? 213 e 169. Dá para chegar a 200 likes aí. Se você não está. Se você está tendo algum problema com delay, tá aí, ó, o link do grupo do Telegram. Você pode escutar aí os áudios, a gente falando sem delay, a taxa e o par. Então você escuta lá e dá uma olhada na tela para ver se você concorda com a análise e pega a sua entrada. O Eric colocou aí também o link de cadastro na Cotex. Você pode fazer o cadastro pelo nosso link, usar o Trader Ivan, esse código aí, Trader Ivan Júnior, para pegar um cashback de 50% acima de 100 dólares. Fala um pouco da sua experiência no mercado, Luiz Felipe. Então, Luiz Felipe, eu comecei do jeito errado, né? Pegando sala de sinais, robozinho. Até que um dia o robozinho, eu estava usando o robozinho e não saía do mesmo lugar, né? Aí eu fui estratificar. Fiquei um mês acompanhando todas as entradas do robozinho. Aí eu vi que o robozinho pegava o Smart Garden, não sei o quê. Aí eu descobri que eu só estava tomando preju, né? Aí eu estratifiquei, coloquei no grupo do robô e fui expulso do grupo do robô. Eu falei, isso aí é furada. Aí eu já estava desistindo do mercado. Falei, meu, não vou fazer isso, vou continuar só no marketing digital, esquece isso. E aí apareceu uma recomendação no YouTube da live do Ivan com o Luiz. E aí eu comecei a assistir os dois, falei, opa, esses caras aí tem coisa diferente aí do que eu já vi, né, até agora. E aí comecei a acompanhar, falei, não, pô, desse jeito aí eu vou, parece que é ponta firme. Aí o Ivan abriu a mentoria dele, eu entrei na turma 2 da mentoria. E agora estamos aqui. Estamos aqui. Eu ainda divido as atividades entre o mercado financeiro e o marketing digital, mas daqui a pouco estarei só aqui no mercado financeiro. E é isso, com o mercado financeiro é essa a minha experiência. Comecei com do. A maioria faz, né? Do jeito errado, para depois acertar o alvo aí. Robô eu nunca usei, mas eu já usei sala de sinais. Comecei com sala de sinais. E aí, vocês sabem, né? 1 hora, 3 horas, 5 horas da manhã, e você lá pegando as entradas que tem na sala de sinais. E aí, depois que eu fiz a mentoria, aprendi como esse mercado financeiro, eu fiquei pensando assim, meu Deus, como isso? Porque não tem como. O que essas pessoas fazem é pegar e olhar em H1 e dizer, ó, tal hora, assim, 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 se tocar lá, GBP USD, vamos dizer que se ela for lá na taxa lá, ó, 0,60, 0,60. Às 10 e às 9h40, 10 e 10 e 10, você pega para baixo. É um put. Como que a pessoa vai saber? Como que a pessoa vai saber se ela vai tocar lá naquele momento mesmo e vai descer? Eles pegam e montam uma estratégia dizendo que ela pode tocar lá, mas daí daqui a pouco essas velas vieram e chegaram aqui. Terminou uma vela aqui, começou a outra aqui, bem aqui, ó, bem em cima da taxa. E aí a tendência muitas vezes é pegar, estourar, romper e continuar subindo. E é aí que a gente toma loss.
Não tem como prever uma coisa que vai acontecer amanhã, agora de tardezinha. Não tem. Ele escreveu aqui, ó, parece que tu tá falando é de mim, pô. Fiz a mesma coisa com sala de sinais, depois roubou, só furado. É isso. Infelizmente, às vezes a gente aprende um pouco com a dor, né? E foi isso que aconteceu comigo, porque, meu, eu vi que estava no caminho errado. Só que de raiva eu não vou mais mexer com isso. Tô fora. Mas aí apareceu a recomendação no YouTube lá do Ivan aí, com o Luiz. Aí mudou o jogo, né? Aí mudou o jogo. Galera, e assim, ó, é o que eu falo pra galera toda vez, todas nas lives. As oportunidades passam na frente da gente, muitas vezes a gente não consegue distinguir se é uma oportunidade ou se, de repente, porque a gente, que aconteceu da gente pegar e tomar prejuízo. Teve uma pessoa que mandou, até mandei para o Emanuel ontem. Teve uma pessoa que me mandou mensagem desesperado, que perdeu mais de 100 mil reais nesse mercado financeiro. Ontem ele me mandou desesperado, apavorado. Disse, cara, eu não quero dinheiro, eu quero teu conhecimento, eu quero que tu me ajude. Ele vendeu o carro dele. Juntou as economias dele e perdeu mais de 100 mil reais nesse mercado financeiro. Isso em 2 meses deve ser, mais ou menos. Aí você imagina como está se sentindo essa pessoa que pegou e vendeu um bem dele, juntou o dinheiro que ele tinha e perdeu tudo aí nesse mercado financeiro, acreditando de repente em alguma pessoa que ele não quis contar ali o que aconteceu, mas provavelmente ele investiu em uma pessoa que diz que ele vai ter ganho aí de 50%, é só ele investir que ele, de repente alguém ia alavancar a banca dele, dobrar a banca dele. Isso não existe, galera. Isso não existe. E vocês não podem fazer esse tipo de coisa. O que vocês têm que fazer é aprender como funciona esse mercado financeiro e você operar sua banca. Eu já me ofereceram banca de 50 mil reais para mim operar para eles para ganhar meio a meio. Eu não pego banca de ninguém. Por quê? Porque não é o meu capital, é o seu capital e é você que tem que saber o que você faz. Como você lida com o mercado, como você lida com os dias de loss, dias de win, porque senão é muito fácil simplesmente você dar um dinheiro para uma pessoa e a pessoa pode muito bem pegar e simplesmente operar ali de qualquer jeito e perder todo o seu dinheiro, todo o seu capital. Por quê? Porque não é dele. Se eu, ó, deixa eu falar uma coisa para você pensar. O Dedé, ó, primeiro que eu vi aqui, Dedé, se você tem 10 mil reais e você opera, e você perde esses 10 mil reais, você vai ficar doido, porque é seu dinheiro. Agora, se eu pegar e disser assim, ô Dedé, eu vou te dar uma banca de 10 mil reais para você operar para mim. Tudo que tu ganhar vai ser meio a meio. Vai ser 50% para ti, 50% para mim. Agora, se não der, tranquilo também, porque o mercado financeiro ele é muito imprevisível. Tu vai ficar bem tranquilo, bah. Eu vou operar. Sem aquela coisa de ser o meu dinheiro que eu vou perder, eu vou operar. Se der bom, a gente ganha dinheiro. Se não der bom, o dinheiro não é meu, não é eu que tirei, não é eu que suei, que batalhei, que botei, coloquei o dinheiro ali naquela banca. Eu sei que as pessoas vão pensar assim: vá, mas é o dinheiro do cara, eu tenho que cuidar para não. E eu quero é que a gente ganhe dinheiro. Mas
não é aquela preocupação que foi o seu dinheiro que você teve que desembolsar, que você suou para. E os caras fazem assim, os caras pegam o dinheiro ali e dizem, pá, o dinheiro não é meu, vou arriscar aqui. Daí pega e olha ali, bah, tô com uma banca de 10 mil, vou botar 1.000 numa entrada, se eu ganhar, eu já ganho um lucro. A gente já ganha um lucro, daí bota 1.000, aí bota mais 1.000, bota mais 1.000, daí vê que baixa a banca, bota 500 e vai perdendo, quando vê, tá lá com R$ 20, R$ 30, e já era. Tentando alavancar uma banca, sem noção de gerenciamento, sem noção de nada. Então não caiam nesses golpes, galera, não caiam nesses golpes. Eu sempre falo, façam uma mentoria, aprendam como funciona essa engrenagem que é o mercado financeiro. Isso aí. Que aí você não vai depender de ninguém, vai simplesmente viver do seu jeito. O terror perguntou: o mercado de ontem te abalou de alguma forma? Não, eu é bem tranquilo com essa questão do mercado financeiro. Eu sei e eu estou sempre muito bem preparado para isso. A minha mente é muito preparada para isso, porque eu sei que a vida não é 100%. Tem uma música que diz assim, e eu acho que até é do Roberto Carlos, que é muito legal ela, que ela diz assim, ó: você bem sabe que eu não lhe prometi um mar de rosas. Nem sempre o sol brilha, também há dias em que a chuva cai. Então, não é só dias de sol que acontecem, sempre vai ter chuva, sempre vai ter dias bons e dias ruins. Quem diz que é um trader 100% que vive do mercado e não tem loss, que só mostra resultados bons, está mentindo para vocês. É tudo editado. É tudo editado e muitas vezes as pessoas caem nesses golpes aí porque só mostram coisas boas. Aí, bah, aquele cara lá, aquele é fera, aquele é fera. Aí, de repente, entra com uma conta fake aí, faz milhões num dia e simplesmente leva aquela galera, porque é um sensacionalismo, né? Porque a galera quer ver aquele. E a galera, o que tem que fazer é se preparar para esse mercado aí, se preparar para operar sozinha. O único lugar que o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário, galera. E outra, né? A banca aqui, se você for ver, o valor da entrada está dentro do gerenciamento. Então, ontem, por exemplo, em cada live tinha o seu gerenciamento. Hora que deu batente ali, estamos caindo fora, entendeu? Não, não ficamos operando 10, 15 entradas. Então. Eu faço duas entradas de 200. O que eu tô assim, eu falo, minhas entradas é R$ 200. O que eu tô fazendo, eu tô baixando para 100, ó. E será quatro entradas de 100. Deu loss, tchau. O trader 100%. Pode falar. Não, termino o raciocínio. As pessoas que não têm condições de fazer uma mentoria, claro que vai ter muitas pessoas que não têm. No YouTube vai ter muito conteúdo bom. Você vai demorar mais, pode ter certeza, você vai demorar mais para entender como funciona o mercado financeiro, mas consegue chegar lá. Consegue sim. O trader 100%, ele está perguntando assim: ó, Ivan, é normal você usar uma estratégia, ela dar boa por muito tempo, depois ela parar e também não funcionar mais? Por que disso? Porque o mercado é de ciclos.
E muitas vezes, e isso acontece, muitas vezes no mercado financeiro tem momentos que está pagando e tem momentos que não paga mais. Por quê? Porque trocou o ciclo e eles fazem. O mercado financeiro ali, ele é um ciclo diferente a cada momento. E ele tem vários ciclos. E aí você está fazendo uma estratégia ali, bah, eu vou operar só suporte e resistência. E você começa a operar suporte e resistência. Só que daqui a pouco acontece do mercado não estar respeitando mais isso, porque ele está rompendo topos e fundos. E aí é que você tem que ter outras estratégias para mudar. E quando tiver respeitando isso, você começa a operar novamente. Ele vai estar sempre mudando o mercado financeiro. Se ele fosse sempre a mesma coisa, todo mundo ganharia muito dinheiro, né? E é por isso que ele está sempre mudando e sempre vai mudar. Às vezes é probabilística, às vezes é price, às vezes é fluxo, às vezes é suporte e resistência, às vezes é pullback, e assim vai, às vezes é projeções de canal. Sempre vai ter uma estratégia e um operacional que vai estar respeitando e outro não. Ô Lucas, o SDK de 55% de payout. Eu estava de olho aqui, ó, mas não foi, agora já está no final da vela. Final da vela, da vela, da vela. O Bruno Fusco falou assim: ó, bom dia, pessoal. Já tem 3 anos de mercado financeiro. Já perdi uns 10 mil. E comecei a melhorar agora, depois de muito estudo e muitos vídeos do Ivan. Obrigado. Tem que ir aos poucos. É isso aí. É isso aí, galera. É estudo. Não tem sucesso, não tem coisa de vida fácil no mercado financeiro se você não aprender como isso funciona. E eu sempre dou exemplos. E vamos lá, vamos dar exemplo do. Vamos dar um exemplo diferente hoje. Vamos dar um exemplo de para você fazer a sua carteira de motorista. Tirar a sua carta, que nem muitos falam aí em outras. Tirar a carta. Quando você quer dirigir um carro, o que que acontece? Você vai lá, vai fazer exames médicos, vai fazer um psicotécnico, você vai conversar com as pessoas, vai entender, ó, se liga aqui, galera, ó, pode fazer a quinta vela para 34 ali na 936 GBP Audi, 936, se ele vir ali, ó. Fazer a quinta vela. Você tem toda uma preparação. Eles estavam fazendo até com simulador para você pegar e ter uma noção de como é dirigir um carro para depois você pegar e começar a ter aulas para aprender para dirigir um carro normal. Por quê? Porque o carro, se você parar para ver, para você dirigindo o carro é uma arma. Se você não souber usar, você pode acontecer um acidente, você pode ferir e até matar uma pessoa. Por isso que tem toda uma preparação, por isso que tem todo um preparo para você fazer uma prova depois e ver se você está apto a isso. E o mercado financeiro não é muito diferente disso. Você tem que aprender. Você tem que saber como funciona, você tem que estar preparado mentalmente,
você tem que ter um operacional, um gerenciamento e um emocional bom para você saber como isso aqui funciona, para você ter sucesso e depois sair, pegar essa máquina aqui, que é o gráfico, e sair pilotando ele com muita segurança, com muito êxito, sem acontecer tragédia nenhuma na sua vida de trader e você se tornar um motorista profissional dos gráficos. Aí. Bom dia, Paulo Silva. Então, galera, eu sempre digo, se você quer, faça uma mentoria, aprenda como funciona. Eu sempre conto a minha história. Eu saí daqui 500 quilômetros. Eu tinha o meu Corsinha, eu tinha um Corsinha Super, 500 quilômetros. Coloquei gasolina, fui lá em Florianópolis, pedi para minha cunhada o cartão de crédito dela emprestado para mim pegar e comprar a mentoria. Então, muitas vezes tem muitas pessoas que dão desculpa, ah, porque eu não tenho, porque eu não consigo, porque no momento eu não tenho, eu não tenho para quem pedir. Eu viajei 500 quilômetros. E o Luiz está aí, a galera que estava lá na turma 3 sabe disso, eu sempre contei lá no canal. Eu fui atrás, eu vi uma oportunidade passando na minha frente, eu fui atrás e não desisti, continuei lutando para chegar até onde eu cheguei. Agora tem muita gente que não. Que fica dizendo assim, ah, porque as oportunidades aparecem só para algumas pessoas, para mim não. As oportunidades aparecem, galera. Basta a gente ver e ter noção se elas estão aparecendo mesmo e se é uma oportunidade ou não. Porque só depende da gente, não depende dos outros. E muitas vezes a gente não encara as oportunidades aquela comodidade. Ah, eu tô aqui na minha CLT, tô ganhando meu dinheirinho, não, para mim tá bom. Tá bom, só que tem muitas pessoas e eu respeito isso, só que tem muitas pessoas que querem viver do mercado financeiro e vivem daquilo da CLT e ficam esperando que isso aconteça assim, sem no mercado financeiro, sem nenhum estudo, sem nenhum aprendizado. Simplesmente acho que é pegar para cima e para baixo. E isso não funciona. Oi, Ivan, o Luiz Felipe, eu estava olhando aqui. É, dá uma olhada no áudio SD. Não sei se você está com ele aberto. Ah, tá. Eu tô com a taxa marcada ali na 720. Na 720 para 38. Então, galera, tem muitas pessoas que têm, sei lá, tem um celular velho na gaveta que não usa mais, tem alguma coisa em casa guardado que não usa mais. Existem esses brechós, essas coisas que compram as coisas para vender, e você consegue vender de repente algumas coisas para não precisar tá tirando dinheiro do seu orçamento que você já tem durante o mês aí. Você vendendo umas coisinhas ali, daqui a pouco você consegue investir numa mentoria, porque isso não é
Não é uma coisa assim que você vai perder dinheiro, isso é um investimento. Pode ter certeza disso. Que você vai se tornar uma pessoa melhor no trader e no mercado financeiro. Eu tava de olho nessa aqui também, mas ela tá sem pavio, ó. Fazer a quinta vela, o SDJPY. Por isso que eu não. Então, bora obter conhecimento, galera. Bora obter conhecimento. Se você se identifica com outro trader e não se identifica com o Ivan, que o outro trader é uma pessoa de caráter, que vá te agregar, faça a mentoria com ele. Mas não deixa de fazer uma mentoria, galera. Bom dia, Alessandra. O conhecimento e o conteúdo, isso nunca vão tirar de você. Exatamente. O Viviane, só para dar um retorno, você falou do GBP USD, ele pode até continuar descendo ali, mas ele está meio que intercalando, vermelha, verde, verde, vermelha. Então, sei lá, ele pode descer e depois pode, ou pode subir e ficar verde ali. Então, tá meio Ele arriscado. pode fazer aqui, ó. Agora é final de vela. Agora ele deixa um paviozinho. O SDJPY. Não é uma mentoria, mas se você quer um conteúdo bom, se você quer um conteúdo bom também, galera, e você quer ter um vínculo comigo, abre uma conta na Cotex aí, ó, entre lá no grupo da Resiliência, lá você vai ganhar um mini curso com mais de 21 aulas. Não é nem um mini curso, é um curso. E a galera tá feliz aí. A galera pode, não preciso nem falar, a galera que está lá no grupo e que tem acesso a esse mini curso, a galera pode falar por si só aí como está vendo lá esse curso lá dentro lá. Você abre uma conta ali, usa o código Trader Ivan Júnior e entra pelo meu link ali. E lá a gente vai ter um vínculo de muito tempo, galera. Escute isso que eu estou falando. Vai ter um vínculo de muito tempo e quem estiver lá dentro lá vai ter muitas surpresas boas. Vem muita coisa boa, né, Ivan? Só manter o vínculo comigo lá. Só manter um vínculo comigo lá que. Se você acha que o mini curso é bom, espere que tá por vir lá. E não vou falar mais nada. Calma, Ivan. Fala, Renato Otero. Para de falar, Ivan. Senão você vai contar. Vou fazer a mentoria turma 3 agora. Se você tem condições, entre que você vai saber como funciona esse mercado financeiro aí, galera. É isso aí. Ela tá parcela, dá para pelo link de compra, dá para parcelar no cartão de crédito até 12 vezes. Mas se você não tem condições de, não tem cartão de crédito, não tem condições de pagar aí uma vez esse valor, entre em contato aí, chama a gente no privado, faz a sua proposta e aí a gente encaminha para o Ivan vê se tem condições de aceitar a proposta, ele dando ok, você entra para a mentoria. Eu falei pro Gabriel e pro Manuel e o Eric também sabe disso. Eu sei que tem muita gente que de repente não consegue o valor total da mentoria. E
Mas daí pode entrar lá, diz, ó, eu tenho uma entrada para dar assim, assim. Eu tenho isso, Ah, eu tenho, oi, Ivan, eu tenho um celular no valor da mentoria. A gente vai ver se é mesmo, não tem problema. Você manda para a gente aí o celular e a gente coloca você na mentoria. É que nem eu falei, daqui a pouco tem um celular lá que você não usa, que você foi lá e comprou um iPhone 13. E aí a gente pode negociar, por que não? KJPY é OTC, tá, meu querido? Isso eu ia falar para ele. Infelizmente que não foi. Continue deixando seu like aí, galerinha. Continue deixando seu like Bom aí. dia, Deildo. Cara, eu paro para ouvir as suas histórias. Acho que o testemunho pessoal é muito importante. É, se identifica, né? Uma hora, galera, nós podemos marcar isso, Emanuel. A gente vê uma hora que a galera consegue. E a gente vai mandar um meet lá no grupo do Telegram. Lá no grupo do canal do Telegram. E a gente vai abrir um meet para conversar, para trocar experiência, para conversar mesmo. E aí vocês vão conseguir entender o meu jeito de ser, o meu jeito de entender as coisas, o meu jeito. Porque, galera. É que nem eu sempre falo, todos os dias a gente está aprendendo uma coisa nova. O Ivan tem experiência no mercado financeiro? Tem. Mas o Ivan todos os dias está correndo atrás e aprendendo coisas novas. Porque a gente tem que evoluir todos os dias. Eu tenho que ser melhor do que eu fui ontem. Porque senão, o que que vai acontecer? Vão ficar no loss de novo, e o Ivan não quer isso de jeito nenhum. E aí a gente tem que evoluir sempre. Eu gosto muito de ter essa interatividade com a galera, e a gente pode, uma hora dessa, marcar aí um meet ali, e eu vou falar para vocês ali quando a gente pode fazer isso. Para a gente trocar ideia aí, a gente pode ver um dia que vai ter muitas notícias no amanhã aí, e a gente abre um meet ali. Eu tenho certeza que a gente vai trocar muita experiência ali um com o outro. Eu posso contar minha história direitinho, a fundo, como foi que eu entrei no mercado financeiro, como é as coisas que eu acredito que. E por isso que eu entrei nesse ramo. Ó, galera, se liga aí o EuroGBP, ó, na 742 ali. Teria que ser para 48, 49. Se ele vier uma armadilha, tem a média aqui, só ele não podia ir tocar na média ali, porque daí ele, se ele tocasse aqui, ele pegaria força para romper essa média de 20 ali. E Eu a tô gente de. trocar experiências, né? Trocar experiências lá nesse Meet. Eu gosto de ouvir também a galera conversando, perguntando, contando a história deles, que é para a gente trocar essa energia boa, essas experiências. Porque, que nem eu falei, todos os dias a gente. E é por isso que vocês nunca vão ver eu reclamando. Eu sempre agradeço. A palavra, eu não uso tatuagem. Se um dia eu usasse tatuagem, a palavra que eu escreveria uma parte do meu corpo seria gratidão. Porque a gente tem que ser grato por tudo que acontece na vida da gente. E não reclamar, não ficar pensando assim, por que que isso acontece comigo? Por que que só acontece comigo? A virada
A virada da sua vida está primeiramente na sua mente, nos seus pensamentos. Depois, nas suas atitudes. E depois, elas se concretam porque você emite positividade, emite coisas boas para as outras pessoas, para animais, para. Se você, e é que nem estou falando, se você passar carinho, passar amor para um animal, um animalzinho, cachorro, periquito, papagaio, gato, o que que você vai receber dele? Carinho. Agora, se você ficar batendo nele, o que que vai acontecer? Ele vai ficar com raiva também. E uma hora vai avançar em você. Então, tudo é válido. O família Oliveira, eu tava de olho nele, mas ele foi direto, né? Nem. É, galera, eu tenho outra coisa, Adeudo. Eu tenho muita gratidão, porque, como eu falei para vocês, eu tive que me preparar. Depois que eu fiz a minha mentoria, porque eu ajudei o Luiz a fazer várias mentorias. E aí essa galera, e é o que eu digo, eu fico muito grato por isso. O Bruno Costa, o Cielo, o Luiz Otávio Macena, que está aí de vez em quando. Tem muita gente. E eu vou falar muita gente assim, galera. Ó, tem mais de. Eu ajudei o Luiz a fazer mentoria com mais de. Pode ter certeza disso, com mais de 800 alunos. Com mais de 800 alunos. E aí tem muitas pessoas, o Pedro Urso aí, que está aí sempre. E eu vejo muito dessas galera aí, dessas pessoas que foram mentorados lá, que eu ajudei, eles dizer que eu também sou o mentor deles. Isso só enche a gente de orgulho, porque a gente estava junto lá no projeto, a gente fez acontecer e a galera tá aí, tá no YouTube hoje. Tá nas lives fazendo sucesso, pegando win, dizendo que já estão com meta batida e assim por diante, galera. A gente fica muito feliz com isso. Eu sinto muito orgulho quando vejo essa galera dizer: ah, o Ivan foi meu mentor também, foi meu professor. Eu fico muito lisonjeado mesmo, por ajudar e fazer parte de uma pequena parte da vida dessa galera aí, que evolui sempre, né? Que está sempre evoluindo. E é isso aí. O que a gente quer é fazer parte da vida de vocês de um modo positivo e procurando ajudar vocês a evoluir na vida de trader. E eu tenho certeza que daí muda até na vida pessoal. Então, acompanhe a gente sempre aí. Quem pode fazer mentoria com a gente aí, faça. Chame aí os guris se você tem uma proposta, se você não consegue fazer o valor da mentoria. Eu tenho certeza que o valor da mentoria. Depois você vai olhar e vai dizer assim: a mentoria não tem preço. Foi um investimento que eu fiz e foi um investimento muito bom, porque hoje eu entendo como funciona esse mercado financeiro. E hoje eu sou um trader profissional, um trader consistente. E eu falo isso para os meus alunos, e outra coisa, eu não deixo os meus alunos sem suporte. Ontem à noite. Vai começar a turma 3. Ontem à noite eu fiz um meet. A gente fez um meet aí com a galera da turma 2 para tirar algumas dúvidas que eles ainda tinham sobre o Forex. E a galera tá sempre aí. A gente está sempre dando suporte para essa galera.
Então, venha com a gente que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Não mesmo. Valeu, Valdeci. Comecei a assistir a live de vocês ontem. Gostei da sinceridade. Tenha um bom dia. Dei YouTube, Ivan. Respondeu mais ou menos aí sobre os mentorados. Olha aqui, ó, Juliana é outra. Olha aí. É isso aí, ó. É que eu procuro fazer sempre e fazer essa galera entender. Eu não sou assim daquelas pessoas que. E eu sei disso. Cada um tem as suas limitações e muitas vezes não é nem limitações. Eu não sou daquelas pessoas de ficar falando bonito. Ah, porque as ordens dos fatores da relevância do mercado financeiro, dessa tendência autista, pode tocar em alguma constância e falar um monte de coisa que a galera vai ficar assim, bah, esse cara é fera, esse cara sabe tudo. E muitas vezes não sabe nem que tá entendendo, nem que tá falando. E a galera não entende nem o que tá falando, mas esse cara sabe, tá falando bonito. E aí o Ivan vai lá e diz assim, galera, ó, aqui tem um suporte em H1, ali tem uma resistência, ó. O suporte, a resistência, você coloca em M5, ela fica assim, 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 e o Ivan vai lá e deixa detalhado para a galera que quer aprender o suporte e resistência. Não é aquela coisa de falar uma coisa linda e maravilhosa. E simplesmente dizer, ó, galera, aqui tem uma resistência, ó. Aqui tem uma resistência e aqui tem um suporte, ó. Quando tocar ali, você pega. Aí eu não vou Não, estar é. explicando pra galera, eu não vou estar detalhando pra galera, não vou estar passando conteúdo, eu vou simplesmente dizer, ó, suporte e resistência é isso. Resistência em cima, tocou lá, você pega, suporte embaixo, tocou, você pega para cima. Isso não é ensinar. Tecnicamente é impecável. Tecnicamente, não tem comparação, pessoal. Ivan, por que você não se dá com o Lucas? Não é que eu não me dou com o Lucas, ele tem a vida dele lá, eu tenho minha vida aqui. Não tenho nada contra ele não tem nada contra mim. A gente trabalhou muito tempo juntos lá no Luiz, mas nunca assim. A pessoa que eu me dava melhor e que não é, vamos dizer que dava certo ali era com o Luiz, porque eu tinha mais contato com o Luiz, né? Vocês viam nas lives, porque eu estava sempre com o Luiz, de vez em quando ele aparecia, e aí assim, é a mesma coisa que eu dizer para vocês assim, ah, por que que vocês não. Vocês estão aqui comigo? Eu digo, ah, por que que vocês não se dão muito bem com fulano de tal? Ah, porque eu tô mais aqui contigo e não tô lá com fulano, é por isso que. Oi, Ivan, dá uma olhadinha no áudio SD. Áudio Áudio SD. SD. Mas já tá indo. Já tá indo, né? Né? Todos aqui. Gente, galera, a gente tá conversando aqui, mas sempre que um tá falando, o outro tá olhando o gráfico. E aí, se aparecer alguma coisa, a gente corta e fala. Só que, assim, todas as velas que nasceram, já nasceram fazendo o movimento. Não deu nem oportunidade aqui. Aqui, ó, o Euro GBP, se for lá na média de 20, a gente pode pegar para 59, ó.
Sei que ele vai continuar descendo aqui, ó. Tá fazendo essa média aqui, tá fazendo uma LTB, ó. Aqui fez um falso rompimento. Não, e não, eu tava olhando até esse aqui, ele tá subindo ali, mas ele é, claro, teria que ter pego para rapidinho, para 1 minuto, 2, porque o que esse aqui pode fazer pode terminar vermelho ainda, né? Para mais time pode terminar vermelho. Valeu, Ilianes. Eu gosto de ter essa, apesar de ser uma live de operações, eu gosto de ter essa interatividade com a galera também. É, tem dia que o mercado te dá as oportunidades que você não consegue conversar, não consegue nada. Agora hoje tá mais difícil, então. E a gente tá com mais cautela também, né, gente? Então, aí dá para, né, ter essa comunicação aí. Grave esse nome, Dedé Barbosa, trader profissional de sucesso, seu mentor Ivan Júnior. É bonito. O Dalla Zabi lá, eu falei aquelas coisas lá, ele não entendi o que você falou. Bom dia, galera, deixe seu like aí, deixe seu like, deixe seu like. É, todo dia. 229 likes, tá bonito, tá bonito. Tô de olho nele aqui, ó, filmes e séries, GBP USD, tá falando, Ivan. Aqui nas médias aqui daria para pegar ele, ó. Na 782, mas já tá terminando a É. Aí seria só a próxima vela. Já tá na 1 minuto. Bom dia, Genivaldo. Genivaldo falou bom dia, Ivanzito. Like. Bom dia, isso aí, meus queridos. Isso aí, meus queridos. Bom dia, Alê. O Átila também chegou aí. Bom dia, bom dia. Então, lembrando, uma hora dessa, se ligue aí, galera, que a gente vai. Entre no nosso Telegram ali, fique no nosso Telegram, que uma hora dessa aí, quando tiver bastante notícias, a gente vai entrar lá e vai fazer um meet para a gente trocar ideias, trocar experiências, conversar, que eu quero ter essa interatividade com vocês que me acompanham aí todos os dias nas lives. Então, bora com a gente aí. Entrem no Telegram e fiquem lá, que uma hora dessa a gente vai mandar ali. Pode ser até essa semana. A gente manda uma mensagem lá, chama o rei dos teclados aí, diz: ó, manda uma mensagem lá que a gente vai fazer um meet hoje para conversar com a galera. E aí a gente pode conversar. Daqui a pouco aparece uma oportunidade no gráfico, a gente pega aí. Mas é mais para conversar mesmo. Trocar uma ideia com essa galera, hein? O que poderia segurar o áudio SD? Não sei, mas É que baixou até agora áudio. o payout. Payout segura ele, até fechei. O GBPJPY está nas velas pequenininha, o Jimmy, que muito arriscado. Euro, GBP, GBP. E o GBPUSD não fez o movimento de novo, foi direto. Tá indo, né, pelo menos. É, não, ele já seguiu seu rumo. Continue deixando seu like aí, galera. A Carme, ó. Ivanzito, manda um beijo para minha mamãe. Eu fico assistindo aqui, cuidando dela. Ela fica me perguntando quem é. Dona Maria, mãe da Carminha, para ela entender. Se ela tá ouvindo aí, Dona Maria, né? Isso, Dona Maria, mãe da Carminha. Dona Maria, mãe da Carminha, um beijo no coração da senhora aí. Fique com Deus. Tudo de bom, muita saúde para a senhora aí, tá, minha querida? Beijo no coração aí.
A Dona Maria ficou ouvindo Subaru. Eu falo, Carminha, o que que você está escutando aí, Carminha? Esse carro fica gritando Subaru, Dessaru. Olha aqui. Nossa, você viu o GBPUSD que ele fez? É por isso que eu digo que a gente tem que ter calma, tem que cuidar e tem que ser por um time rápido. Lembra que eu falei? Aí Aqui ele abonou. deixou muito pavio para baixo. Aqui só aqui, ó. Aí é bonito, Viviane. Pegou o win. Bom dia, Lê, Átila, Diego. Bom dia, galera. Tá chegando agora. Bora. É. Bora deixar seu like aí. Vamos de like, galera. Alisson, bom dia. E a hora passou, 9 horas já. A gente Caramba! É, galerinha, hoje estamos num A0, mas estamos positivos, né? eu vou ver aqui, galera, umas taxas para passar para vocês. Vocês anotem aí, tá? Aqui, ó, na 630 aqui, ó, tem uma resistência com a média de 100 ali, ó. Tá? Fiquem de olho aí no Euro-Aud. Euro Audi. Se ela der oportunidade, deixar pavio aqui, um pavio bom, assim, um pouquinho maior que isso aqui, você pode pegar ela ali, tá? Para baixo. Para um Então, minuto antes. Euro-SD, se essa vela terminar mais aqui, pode pegar ela de pullback, tá? GBPUSD é a mesma coisa, também tem essa parte aqui, ó. Ó, para a próxima vela. A 850 ali, ó. Que coincide aqui com esses pavios todos e aqui, ó, uma resistência que está segurando ali, que segura ali. Euro GBP. Pode ficar de olho aqui em cima aqui. Pode esperar romper um pouquinho, ó, na 800 aqui, que é uma taxa de win, uma taxa muito boa. E pode ficar de olho aqui também na 700, ó. Tá cercado o bicho aqui. Tá cercado, ó, na 700 e na 800 ali, ó. Tocar aqui pega para cima, tocar ali pega para baixo, para um minuto antes do final da vela. Não pegue pro final da vela, galera. Aqui tá muito sem pavio, lateralizada, ela pode estourar. Aqui, se essa vela aqui terminar mais para baixo, ó, aqui assim, você pode pegar dizendo que ela vai continuar descendo, fazer a quinta vela. Ou se essa vela ali vir aqui, ó, na 380, se essa vela vir na 380 aqui, pega para cima, ó, é uma boa taxa para o final da, pro minuto antes do final da vela. E é isso, galera. E é isso. Quero agradecer muito a presença aí. Ivan, só a Carmen falou, é isso mesmo. Ela fica assim, por que tem que mandar subir? Por que tem que mandar descer? Eu não entendo nada. É isso aí. Valeu, Bruno, Matheus. Galera, quero agradecer muito a presença de vocês, agradecer os likes, os inscritos. Eu estava olhando aqui, a gente estava perto de bater o. 9.100. Deixa eu só. É rapidinho aqui. Falta três pessoas para nós chegar em Olha, 9.100.
Vamos chegar, vamos chegar. Vamos lá, galera. Quem não é inscrito, inscreva no canal aí, galera. Três pessoas para a gente bater 9.100. E assim vamos indo. Galera, gratidão a vocês mesmo. Vocês sabem que vocês estão todos os dias comigo, moram aqui no meu coração. E bora lá, porque muita coisa boa vai acontecer na minha vida e na vida de vocês. De todos nós. Se acontece coisas boas para mim, acontece coisas boas para vocês também. Um abraço a todos aí, um beijo no coração, até o meio-dia. Fiquem com Deus, até mais tarde. Valeu, valeu, Manozito. É isso aí, Daniel. Galera. Valeu, galera. Valeu, valeu, Eric. Valeu, Ivan. Valeu.